Oi. Oi, Dilan. Mulher, não sei seu nome, não. GW. Bom dia. Como é seu nome, mulher? Porque eu não consigo ler esse nome, não. Gente, vou começar, hein? Oi, Emily. Oi, de Portugal. Oi, Mariane. Beijo pra Portugal. Kai tá dormindo. Ó, gente, reposição, comprei pecinhas novas. Acorda ele, claro que eu não vou acordar. O bichinho tá dormindo, eu vou acordar o bichinho. Hoje é domingo. Oi, Vânia. Oi, Ariane. Oi, Mica. Ó, gente, que eu tô assistindo. Vocês gostam? A gente mora em Brasília, Marcelo. Bom dia, Aninha. Minha irmã mora em Brasília também. Ah, legal. Vou separar por cores. Vocês gostam dessas coisas? Vocês relaxam com... Eu relaxo demais fazendo isso. Fala oi pra mim. Oi, Júlia. Ó, eu tenho uma canequinha sua foto. Ó, BT21. Sua foto, Júlia Fernandes. Ó. Também tenho esse aqui, ó. Cadê? Coiã. Pois é, gente, isso aqui é muito relaxante. Aline, qual o nome na sua lojinha da Shopee? Eu vou botar aqui na tela pra vocês. Uai, um ficou preso aqui, mulher, vem. Você não vai ficar aí, não. Que música vocês querem ouvir? Obrigada, Cris Correia, pela rosinha. Em New York, por favor. Uma música? Obrigada, Ava United, pela flor. Bom dia, Júlia. Bom dia, Lívia. Kai tá dormindo, Luana. Oi, Aibet, notada. Tá com a foto do Vi, é? Deixa eu ver. Parece o Vi na sua foto.
Oi, você gosta de BTS? Se não gosto, ó, tenho caneca, tenho todas as coisas. Amo BTS. Obrigada, Ava United, pela flor. Bom dia, Rebeca. Vocês viram, gente? Tava bem aqui, ó. Agora já tá quase cheio, ó. Bom dia, Yasmin. Bom dia, Maria. Acabou os pacotinhos. Agora. Qual cor vocês querem que eu separe primeiro? Manda a cor do coração que vocês querem que eu separe primeiro. Azul, amarelo, rosa, azul. Dois votos por azul. Olha as cores. Rosa, vermelho, azul, roxo, azul. Azul tá ganhando. Blue. Azul, azul, azul. O azul tá ganhando, gente. Deixa eu botar o BTS pra vocês pediram. Call me. Qual a música do BTS vocês querem? Vou botar uma playlist aqui, que aí fica rodando. Azul, azul. Vou botar essa playlist aqui, ó. A primeira é Stay Alive, Esteja Vivo. Qual é o Bias ou o Ted de vocês? Eu amo o Suga e o V. Suga e V. O azul ganhou, gente. Agora, azul claro ou escuro? Vamos azul claro. Ixi, Maria, é difícil, hein? Porque fica mexendo na... Gente, essa música é linda, né? Young Taeyong. Eu não sei falar o nome deles direito. Yonggi. Também são os meus favoritos. Deixa eu botar aqui mais pra fora. Que eu tô olhando pra câmera. Ai. Kai tá dormindo. Opa, não rodei. Essa música, Stay Alive. Olha lá. Stay Alive do BTS. Perfeita. Perfeita.
Obrigada, Cris Correia. Oi, BTS Army. Oi, Isa. Oi, Amanda. Você é de onde? Eu sou de Brasília. Bom dia, Aline, como estão? Estamos bem. Kai tá se recuperando. Kai fez cirurgia, gente. Da boca, arrancou os sisos, os três sisos. Por isso que o bichinho não tá aparecendo. Tá todo inchado. Você conhece Sobradinho? Eu já fui lá. É longe, mas já fui. Mas não conheço assim muito, não. Só fui lá num evento. Acho que foi o evento do motoclube. Ó, essa tá com defeito. Aí tem que separar. Você faz biju? Sim. Nosso trabalho, a gente faz artesanato. Tá bem, o Kai tá bem. Ele só tá recuperando. Tem que ficar quietinho, em repouso, comer só sopa. Vocês já tiraram o siso de vocês? A maioria deve ser mó novinho, né? Ainda nem nasceu o siso. Aline, você fala malaio? Ainda não. Falo só algumas palavrinhas. O Kai não tem... paciência de ensinar. Ele é muito impaciente. Eu tenho mais paciência pra ensinar as coisas. Ele não tem, não. Ele é muito impaciente. Eu erro uma palavra, ele já fica... Ah, você não sabe, não. Você não presta atenção. Ele não tem didático, o bichinho. Mas ele tá aprendendo pra ele poder me ensinar. Ele tá aprendendo a ser mais paciente. A Évila, eu nunca tirei, mas tô com a requisição pra tirar os quatro sisos. O Kai tirou três, Évila. Tirou três. Aline, você conhece a Bahia? Eu conheço, Kai ainda não. Eu já fui aí na Bahia. Mas foi bem rapidinho. Eu fui naquele farol da Barra. Fui numas praias aí também. Mas eu era bem novinha, eu acho que eu tinha uns 17 anos. Deixa eu dar uma mexida aqui. Porque os azul daqui de cima já acabaram. Olha, está quebrado. Aline, você já veio em Minas Gerais? Não. O Kai é doido pra ir. Nós vamos. Depois que acabar essa pandemia doida. Nós vamos pra tudo que é canto. Aí nós vamos ver aí vocês. Quando a gente for pra algum lugar, a gente vai avisar pra vocês. Olha, essa tá quebrada também. Pra gente ver se dá pra fazer encontrinho. Que eu quero levar o Kai pra viajar por todo o Brasil, né? E eu também, porque eu conheci poucos lugares. Ai, tá mexendo muito esse celular, saca? É porque eu fico mexendo a mão e a mesa mexe. Conhece Gramado? Não. Mas aí é lindo. Vários casais vão passar lua de mel aí, né? Que aí é bem friozinho. Este propaganda. Você conhece o Rio Grande do Norte? Não, gente. O único lugar que eu fui, deixa eu ver, foi Salvador mesmo. E quando eu era muito pequena, eu fui pra Sergipe.
Ah, eu já fui para Aracaju quando eu tinha uns 17 também, Aracaju. Mas eu não viajei muito, gente. Eu gostava mais de ficar em casa. Agora, depois que eu conheci o Kaique, eu tô gostando de viajar, mas eu não gostava muito, não. Eu tenho agonia. Eu gosto de dormir na minha cama. Pessoa caseira, né? Mas o Kai, como gosta de viajar, ama. Aí nós vamos. Conhece quais cantos do Ceará? Nenhum, moça. Como é seu nome? Adria Freire. Mas minha família é daí, da parte de pai. Eu acho que é Várzea Grande, meu vô. E minha avó é Quixadá, Quixará. Alguma coisa assim. Mas meu avô é de uma cidade chamada Várzea. Você conhece? É Várzea alguma coisa, é um nome composto. Piauí, minha tia é do Piauí. Minha tia preferida é do Piauí. Sim, eu tenho uma tia preferida, porque ela me dá mais atenção. E ela que cuidou de mim. Minha mãe ia trabalhar e eu ia pra igreja com ela. Aí ela é do Piauí. Várzea Alegre, isso mesmo, esse lugar aí. Meu avô é daí. Beijo pra Lavínia, filha da Luciane. Nome lindo, Lavínia. Quixadá, Quixeré, Quixé. Eu acho que é esse Quixadá que minha avó é. Eu lembro que é alguma coisa assim. Quixará, Quixadá. É uma cidade que mudou de nome. Era Quixará, aí mudou pra algum nome. Eu acho que é esse Quixadá. Gente, agora que cor? O azul já. Depois eu pego os do fundo. Vamos aqui. Vamos pro azul escuro? Deixa eu ver aqui. Aline, você vai pro Piauí? Menino, nós vamos pra tudo que é canto. Deixa só acabar essa pandemia. E a gente tem dinheiro, né? Tem que ter dinheiro. Dá uns trabalhos separar isso tudo, hein? Dá, mas é bem relaxante. Aí eu aproveitei pra ligar aqui pra ficar conversando com vocês. O Caio tá tão caladinho que ele não pode ficar falando muito. Aí eu vim conversar com vocês. Vou fazer o azul rapidinho, que ele tem pouquinho. Aí eu vou pra cor que vocês escolherem. Tu tem que vir em Gramado. Todo mundo que vem pra cá ama. Eu ia adorar conhecer vocês. Caramba, você mora aí? Gramado é uma cidade turística, né? Um lugar turístico, a galera gosta. Principalmente os casais de fazer lua de mel aí. Nossa, logo ele que fala igual papagaio, coitado. Pois é, o bichinho tá sofrendo. Porque fica muito inchado, né, gente? Aí ele não consegue abrir a boca direito. Aí não dá pra conversar muito. Deixa eu tirar esse roupão que já tá é calor. Ai, tirei, tá frio. Não vou tirar, não. Nossa, tá muito. Tá calor e não tá, né? Tá chovendo muito por aí? Tá. Muito, muito. Todo dia. Chega, tá alagando a casa. Por que você não pode mostrar ele? Só mostra. Ele tá dormindo, gente. Tá descansando.
Deixa eu afastar isso aqui que tá ruim pra ver. Doraemon também tá dormindo. O gatinho. Tá dormindo. Eu acabei de falar dele, Kelly. Tá dormindo. Vou separar tudinho. Meu anti-estresse isso aqui. Não precisa separar, mas eu gosto. Que eu vou começar a fazer os combos. Tá travando? Vixe Maria. Como faz pra comprar na sua loja? Luciane, nossa loja tá de férias, que a gente tá resolvendo um negocinho. Mas tem a de miçanga, é Cururu Beats. Deixa eu mandar aqui pra vocês. Ó. Cadê? Peraí. Deixa eu mostrar aqui pra vocês. Deixa eu entrar aqui porque tá sem o login. Olha aqui nossa lojinha. Deixa eu mostrar pra vocês. Ó. Oh. Nossa, ih, celular sujo. Tá com pó. Deixa eu aumentar a luz aqui, ó. Nossa loja é Kai Aline. Mas ela tá de férias por enquanto. É porque a gente tá resolvendo um probleminha. Kai tá se recuperando. Aí eu coloquei de férias. Mas tem tudo lá, gente, ó. Muito baratinho as coisas. Tem cordinha de R$ 6. Tem cordinha de R$ 4. As cordinhas pra você colocar no seu celular. Essas são R$ 4, ó. Que linda. Eu coloquei bem baratinho pra todo mundo poder comprar. Daí tem vários modelos. Ó, essa é linda. Só que essa é um pouquinho mais cara. Essa tem o Mickey. Essa é a mais bonita que eu tenho. Ela é a mais longa. Aí ela vai com essas miçangas especiais, ó. Essas miçangas maiores são bem carinhas. Elas são lindas. Ó, tem como colocar seu nome também. Mas vai voltar essa semana, gente. Eu acho que amanhã eu já coloco ela de volta. Ó, essa que linda. Essa é maravilhosa pra te proteger do mal olhado, ó. Que ela é cheia de olho grego. Eita, propaganda. Ó, ela é cheia de olho grego. Ela fica linda. Tudo a gente que faz. Eu ensinei o Caio a fazer artesanato. Ó, essa daqui que é a premium. Ela vai com essas miçangas maiores. Linda demais. Ela fica bem grandona. Fica um charme no seu celular. É na Shopee, sim. Mas você pode comprar pelo Instagram também. Se você não gostar da Shopee. Se você não tiver Shopee. Eu amo a Shopee, né? Tem os pacotes surpresa também, ó. Que você compra e aí eu mando pra você itens. Você compra mais barato, né? Aí eu mando 5 itens, 10 itens. Mas vai ter muita novidade agora, gente. Bora, meu filho, tá travando. Save me. E daí, gente, tem também a de miçanga, se vocês quiserem. Deixa eu botar aqui pra vocês. A de miçanga chama Cururu Beats. Já sigam lá que eu vou voltar ela. Só um minutinho que eu vou aqui comentar. Entrar aqui na live com vocês. Ó, Cururu Beats. Tá vendo? Cururu Beats. É lá na Shopee também, ó. Aí a gente vende os materiais. Tem todas as coisas que a gente usa, ó. Tá vendo? Aí, se você quiser começar a mexer com
com artesanato. Deixa eu entrar aqui na nossa loja. Tô mostrando eu mesma. Vou botar aqui. Na Shopee. A de miçanga é Cururu Beads. Aqui, pronto. Vou deixar aí salvo pra vocês. Aqui, ó. Ai, gente, eu não botei como pergunta, Jesus. Aqui, ó. Shopee. Se você quiser mexer com miçanga, é a Cururu Beads. Beads significa, gente, miçanga em inglês. E a de acessórios é Kaline Store. Que store é loja. Entenderam? Acho, cadê a pergunta? Pera aí que não apareceu a pergunta aqui não, pra deixar salvo. Você também vende pulseira personalizada? Tudo, tudo que você imaginar. Tudo, tudo. E agora, gente, que cor? Deixa eu só aparecer aqui que eu vou salvar pra vocês. Aí já sigam lá na Shopee que segunda-feira, amanhã, né? Volta ao normal. E aí a gente vai voltar a vender. É porque eu tava esperando o Kai se recuperar um pouquinho, porque ele que me ajuda, né? E como não pode... Apesar que mexer com isso não é esforço, mas tem que ir no correio. Tem que fazer um monte de coisa. Minha mãe chegou. Gente, não aparece a minha pergunta aqui. Ai, que saco, não aparece. Rosa, roxo, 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 roxo. Roxo tá ganhando. Roxo. Roxo do BTS. Ó, essa tá quebrada. Deixa eu voltar pras perguntas. Mas vocês viram aí, né? Onde é a loja? É lá na Shopee. Ai. E a gente vai fazer um negócio bem legal pra vocês. Eu vou fazer uns combos. Que aí você compra o combo surpresa. E aí você vai levar um colar ou uma choker, que é gargantilha, né? Pulseira e um anel. E brinco, né? Eu vou colocar 5 itens. Um vai ser surpresa. E aí, eu vou colocar um preço bem rápido. Vou fazer uma live no dia. E vou empacotando junto com vocês. Quem for fazendo pedido, vai vendo seu pedido sendo feito, entendeu? Vai ser legal. Outra quebrada.
Nome da loja para você comprar miçanga é Cururubiads. Deixa eu mandar de novo essa coisa, porque não foi, não. Aumenta mais a música. Fique lá. O nome da loja é só botar Kayaline ou Cururubiads. Fake love. Gente, vocês querem um baú? Não tô entendendo. Aqui aparece, ó, Cururubiads. Gente, tem que tirar esse esmalte da minha unha. O que eu... Essa loja é de miçanga, essa loja é de acessórios. Não só acessório, tem papelaria também. Ah, agora foi, quer ver? Ai, não aparece, que saco. Não entendo, não entendo. Por que será que não aparece? Ai. Sei não, gente. Depois eu mostro pra vocês direito. Oi, Eidinho. As lojas são na Shopee. Bom dia. Ô, rapariga. Obrigada, Luciene, pelo presente. Bom dia, nego oficial 06. Não, não tem zero. Eu tenho que colocar esse celular em outro lugar, porque fica mexendo. Fazer um pouco de ASMR pra vocês, ó. Obrigada, negão. Pelo chocolate. Que foi? Ixi, gente, tá dando problema aqui. Oh, meu Deus, não tô conseguindo entender nada.
cavado.